só fala português. É ou não é? Entrei antes, saltou entrando agora, justamente, que agora ela já domina o português, já conhecem toda a cidade de São Paulo, certo? Só tem ela. Yes! Dou-lhe três. Agora então vou fazer a pergunta. Vamos perguntar para elas. Elas já ouviram alguém aqui falando isso para elas? Ah. O quê? Ah! Elas querem saber qual é o anime que vocês gostam. Ela falou Naruto! O que mais? Alguém mais quer falar? Presença do Cônsul Geral do Japão de São Paulo, senhor.